Oi pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo, aqui é a Ursinha Eclipse falando. Então, hoje eu vim com uma fofoquinha aí do mundo tibiano, tá? O EK da PT do Dejair, que é o Dejajá EK Bombinha, que na verdade não é do Dejair do Char, ele é do Jojo, foi vendido. O valor, não sei, né? Eles não quiseram revelar, disseram que é entre eles ali, né? O comprador e o Jojo. Então eles não quiseram revelar aí o valor que foi pago no Char. Então agora o Char é do Dadi Fazendeiro, ele que comprou. E ele ainda está jogando na PT do DJ, tá? Ele comprou o Char, mas está jogando na PT do DJ. Então hoje ele começou a fazer live. Então quem quiser acompanhar a live dele lá, perguntar, quem sabe ele revele uma hora, né? Então não sabemos, mas eu acho que foi uma boa quantia, né? Porque um level 2.200 mais, eu acho que vale um valor significativo. Mas era isso sobre a venda do Char. E Dejair tá quase alcançando aí o Bobek, né, gente? Falta uns dois levels, acho, de diferença, porque no caso os dois uparam hoje, né? O Dejair upou, então o Bobek não pegou level hoje, mas amanhã com certeza ele vai pegar, hein? Mas eu acho que daqui 2 semanas ele já alcança, porque o Bobek ainda não usou a Stone também, né? A pedra Stone. Então, assim que ele usar, ele vai pegar mais dois leves. Então, vai ficar uma diferença ainda aí entre os dois. Mas é isso. Bora pro vídeo. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Acabou a biblioteca, tá? Acabou! Não tem mais essa biblioteca nessa porra, não. Tô voltando a ver a minha cunhada, não quero nem me sentindo. E quando tocó el liguero, porque aquí las chicas avientan el liguero para los chicos ahora, y si se casan primero, es lo mismo que entonces. ¡Me morí! Doy, hago esa. Perdón, es que quité la poción de luchamos, la quité. Nossa, tá. Ai, fica olhando que pode me dar, né? Tá maluco. É, então, eu passei de. Eu quebrei sem querer, joguei e eles quebraram de novo, velho. Morri. Ó, você viu? Nossa, quanto de vida eu fiquei? Alguém que liga. Caralho, eu não perdi o gift, viado. Vocês nem viram meu HP, né? Meu boneco tava na preta ali. Morri, morreu. Moleque. Caralho, ué. Nós dois. Morreu e o Felipe tá na ré. Eu também quase morri, pô. Isso, Nós eu não dois tô fazendo tomamos. movimentação nenhuma diferente. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Tem que convencer minha esposa jogativa. É isso. Mas, mano, eu falei pra Dani, amor. Quando eu forrar no cassino... Ai, morri. Alô? Ah, velho. Ah, não, mano.
Ah não. Porra é essa, cara? Não sei. Ai, cadê meu celular, pelo amor de Deus? Tomaram meu c... Filha da p... Vai se fuder! Lixo, mano! Mano, ó, acabou meu refil. Acabou de aparecer pra mim aqui, ó. Mano, acabou de aparecer pra mim, olha isso. Acabou de aparecer isso pra mim, mano. O tempo do respawn acabou. Acabou de aparecer isso, irmão. Na moral, velho. Como que pode isso, mano? Aí, boa. Peguei duas bag. Não, uma só. Não, peguei duas! Dropou dois itens. Calça. Calça de EK. Tia cagão, sem exceção. Tibia, Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sport Bet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixe o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.